da guitarra do Victor. Assim, mensagem pra ele. Nossa, beijo! Nice, nice. Mano, eu não acredito que meu violão vai ficar sem isso. Ah, se ferrou. Tá até tocando melhor o violão agora. Ah, rapaz, deu um pá. É um encantamento. Morena, me encantei com o seu jeito de olhar. Paralisei o tempo só pra lembrar daquela cena que eu tirava tua saia e você beijava minha boca. Me encantei com o seu jeito de olhar. Paralisei o tempo só pra lembrar daquela cena que eu tirava tua saia e você beijava minha boca. Uou, uou, morena. Ela riu do meu cabelo sem me conhecer. Vamos pro próximo. Batuba, São Paulo, quebrar tudo. Mais uma vez. Saímos do show de Nova Andradina, Mato Grosso do Sul. E hoje tem show em Batuba, perto da praia. Mas não vou poder surfar, infelizmente. Mas vai ser, vai. Clean. Nada, só isso. E toda vez que você sai, o mundo se distrai. Quem fica, ficou. Quem foi. Andradina, Mato Grosso do Sul. Depois eu fiz uma ponte em São Paulo para fazer uma participação que ninguém sabe porque não apareceu aí. E hoje a gente finalizou em Ubatuba, São Paulo. Não poderia ser melhor do lado do mar, rapaziada, botando abaixo. E é isso, muito obrigado a todos que estiveram com a gente. Vocês são insanos. Tchau.